problema, galera. Eu tô aqui chegando no backstage da reserva. Rony Messler. Alô, tudo alô. Em Riba? Tudo em Riba? Ótimo, graças a Deus. Mas me diz aqui que vocês me pegaram pela boca. Tem cachorro quente, é? Ah, nosso backstage tinha que ter, né? Cachorro quente. Dogão, que é bom, pra matar fome, alegra todos. Qual é o rango? Qual é o rango aí? O que tem de rango? Temos hot dog, uma sopinha de feijão. Sopa de... Porque o hot dog o turco faz pra cavaleiro. Agora, sopa de feijão. Caldinho de feijão, é? Uma tortinha de frango, cremosa, Romeu e Julieta, frutas, torta de frango? Torta de frango? Torta de frango vai entrar daqui a pouquinho. O menino é bem de verdade. É bem cara, de verdade. Eu tô quase desistindo de almoçar no Man, é, sabia? Cara. Aqui tem pra todo mundo. E a comida pra... com sustância. E tem pra todo mundo? Tem muito cachorro quente? Tem tudo longo. Dá pra comer 4 cachorro quente? 5, 6. Tortinha de frango, olha que eu tô desistindo da Bienal, hein? Bom, mas isso vai segurar até as 7 horas? Tem várias reposições. Tem reposições? Tem. Então eu vou comer pouquinho pra depois filar um cachorro quente aqui. Aí você volta, eu te mostro você comendo cachorro quente. Tá bom, você me mostra comendo cachorro quente, você grava pra mim. Fechado. E eu volto aqui pra ver a coleção, pra ver make-up, pra ver tudo, tá Fechado. Bom? Fechado. Welcome to hell. Valeu. To fashion hell. Beijão. Valeu, beijão.